Alô, nação rubro-negra! Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal Meu Mengo News. Você que é novo, você mesmo ainda não é inscrito, se inscreva, deixe o seu like, não esqueça de deixar o like, é muito importante para o canal, então vá deixando o like aí, não esqueça, viu? Ative o sininho das notificações para você não perder nenhuma novidade sobre o mais querido do Brasil aqui neste canal. Lembrando também, gente, após o canal Meu Mengo News atingir os 20 mil inscritos, eu vou sortear o Manto Sagrado 2020 no meu Instagram. Link aqui na descrição, as regras tudo direitinho para você concorrer a esta linda camisa do Flamengo. Então não esqueça, compartilhe para o seu amigo rubro-negro, compartilhe para geral aí, para quem você conhece, porque após atingir os 20 mil inscritos, eu vou sortear o Manto Sagrado 2020. E não só eu, como o canal Almeida Fla. Após o canal dele atingir os 200 mil inscritos, ele vai sortear também o Manto Sagrado 2020. O link também tá aqui na descrição, viu? Tudo direitinho aí para você concorrer a esta linda camisa do Flamengo. Então não esqueça, espalhe para geral aí o canal Meu Mengo News e o canal Almeida Fla. Bom, minha gente, no vídeo de hoje eu quero deixar uma notícia aqui para vocês, né? Uma notícia que vai deixar vocês aí... sim, pensativo, cara, pensativo mesmo, porque olha só o seguinte: primeiramente, Marcos Braz deu um piti nele, do nada. Ele acha uma loucura pagar 1,5 milhões de salário, né, para um jogador, para um atacante aí que está sendo especulado, né? Não está sendo muito falado, porque, na minha opinião, não é lá essas coisas. Não vale mesmo a pena, na minha opinião, né? Tem muitos jogadores melhores por aí e com salário mais baixo, mais em conta, no momento que, né, do Flamengo está passando por essa questão financeira, está tentando resolver esse buraco financeiro que ficou aí depois dessas eliminações. Então... eu vou falar a notícia que saiu aqui para vocês, que diz o seguinte, né? Diz o seguinte: um dos jogadores que não devem ficar em 2021 é o atacante Pedro. Bom, vocês sabem que o Flamengo vem essa questão tentando resolver essa questão financeira, né? Como eu acabei de dizer. E o Flamengo está tentando negociar vários jogadores e entre eles o Pedro Rocha está no meio. Tá entendendo? O Pedro Rocha está no meio. Assim, continuando aqui, contratado para ser uma opção pelos lados de campo, o atleta não correspondeu ao investimento feito pelo Flamengo, que contratou o jogador por empréstimo após uma boa temporada, se destacando vestindo a camisa do Cruzeiro. Bom, vocês sabem que o Pedro Rocha, quando ele entrou no Flamengo, né, ele começou a demonstrar a sua qualidade em campo, né? Quando o Bruno Henrique estava lesionado, ele estava entrando no lugar do Bruno Henrique. O Domi usou ele bastante, né? Vocês viram isso. E, assim, depois de ter acontecido aquele acidente com ele, aquela lesão, né, com ele, que ele ficou bastante tempo fora, como outros jogadores ficaram, como Rodrigo Caio, entre outros. E, assim, ele estava sendo... muito útil, né, na posição do Bruno Henrique, estava demonstrando muito, né, sua qualidade em campo, os torcedores estavam gostando demais, até porque ele fez muita falta depois que aconteceu esse problema com ele, depois que ele ficou parado, né, devido a essa lesão. Mas assim, observamos que depois que ele voltou, não demonstrou nada, infelizmente não demonstrou nada, principalmente para a diretoria do Flamengo, achou isso. E assim, tá nesse negócio ainda, né? Porque ele tá emprestado e não tem nada certo ainda se ele vai ou não ficar no time do Flamengo. Continuando aqui, além disso, Lincoln, né, gente? A questão do Lincoln, vocês sabem que o Lincoln, ele foi mandado para a base sub-20, e ele não gostou nada disso. Tá acontecendo umas polêmicas aí e tudo mais. Recentemente ele treinou a base do sub-18,
tá entendendo? Com a cara nada feliz. E os empresários dele já avisaram. Já avisaram a diretoria, já avisaram, né, o pessoal que o Lincoln só vai apenas treinar. Ele só vai mesmo apenas treinar no sub-20, na base. Porque eles não querem que o Lincoln não continue ali, entendeu? Quer que o Lincoln fique no time principal. E vocês sabem que Marcos Braz não tá nada satisfeito com ele, né? Nada satisfeito com ele. E outro é o Michael, né, gente? Michael, como eu venho destacando em cada vídeo aí, o Michael, se não mostrar nada até final da temporada, o clube analisará propostas para negociá-lo. Porque como eu sempre falo, né, no vídeo, se o Michael não mostrar sua qualidade em campo, não mostrar o seu valor, né, se não conquistar a torcida rubro-negra, ele infelizmente aí vai ser negociado com algum clube, né? O Marcos Braz vai deixar aí portas abertas para que ele venha aí, né, assinar contrato com qualquer clube do Brasil ou de qualquer lugar, tá entendendo? E outro, né, que não podemos esquecer, principalmente, é o Vitinho. Foi um dos jogadores mais caros contratados, né, pelo Flamengo. Uma coisa que não só eu, muita gente não entendeu isso ainda, porque o cara entrou no time do Flamengo, fez raiva, só deu raiva para a torcida do Flamengo, né? Só trouxe raiva, só trouxe... Cara, eu nem sei mais o que falar do Vitinho. O Vitinho às vezes deixa muita gente sem palavras, porque às vezes tem jogos que tá certo, ele faz algumas jogadas boas, né? Desarmes, principalmente, eu observo muito, né, em cada jogo que ele tá fazendo uns desarmes muito bom, né? Tá roubando a bola de maneira limpa e tudo mais. Mas assim, é o que eu falo, o que adianta um jogador, né, ser bom em dribles, ser bom em roubar a bola, mas na hora de finalizar, não sabe finalizar. Dá um nervoso quando tá só ele o goleiro, né? Dá um nervoso nele, eu não sei o que acontece. Na hora do pênalti, chuta a bola, sabe Deus pra onde, né? Virou até meme, porque o pessoal fez meme tudo que é jeito com o Vitinho. E assim, não precisamos de jogador desse jeito. O Flamengo não merece ter um jogador desse jeito, tá entendendo? Um jogador que tá dribla bonito, sabe roubar a bola legal, mas na hora de finalizar, cara, é uma bosta. Sério, toda a sociedade é uma bosta. Não precisamos, né, ver o time do Flamengo passar por isso. E outro, lembrando também, o principal, Léo Pereira. Vocês sabem que o Léo Pereira foi sondado muitas vezes pelo Benfica, né? Muitas vezes ele foi sondado. E a primeira vez que ele foi sondado, Marcos Braz fechou as portas. Tá entendendo? É uma coisa que eu acho tão engraçado, velho. Porque o Flamengo passou por eliminações e tudo mais, e só agora estão vendo, né? Só agora estão vendo o causador de tudo isso. Tá entendendo? Pelo amor de Deus. Mas enfim, o Benfica ficou interessado e assim, e ficou mais forte depois que do Santos vetar, né? O Santos vetar novamente a venda do Lucas Veríssimo. Aí que o Benfica, né, vai ficar interessado no Léo Pereira. Portanto, né, portanto deve chegar novas propostas aí para o Léo Pereira. E como o Marcos Braz falou, tá de portas abertas, ele não vai segurar. Era uma coisa que ele já poderia ter feito há muito tempo, né? Muito tempo. E assim, espero que dê tudo certo também. O PP, né? Não deve renovar o PP. Tá entendendo? E a questão de tudo isso, a questão do salário, gente, é o Hulk. Tá entendendo? Acredita? O Hulk, o ex-jogador da seleção brasileira, o Marcos Braz, acha um absurdo pagar 1,5 milhões de salário, né? Que é pro jogador. E ele deixa aí de portas abertas para o Palmeiras e o Atlético Mineiro, que no momento está aí
praticamente com condições de fazer um contrato com um jogador como o Hulk, né? E nós, assim, com nossos olhos e com os olhos de Marcos Braz, ele vê que não é necessário para o time do Flamengo ainda. Mas na minha opinião, eu acho que é verdade, cara. Tá entendendo? Que o Flamengo necessita mesmo resolver essa questão defensiva que, pelo amor de Deus, não dá mais. Não dá mais mesmo, tá entendendo? Então é isso, gente. Muito obrigado por mais um vídeo aqui do canal Meu Mengo News. Você que está acompanhando, muito obrigado por você estar acompanhando até o final deste vídeo. E quero convidar você que é novo, você que acabou de chegar aqui e ainda não é inscrito, se inscreva, deixe o seu like, não esqueça de deixar o like. É muito importante para o canal, ative o sininho das notificações para você não perder nenhum vídeo sobre o mais querido do Brasil. Comente aqui embaixo o que, que vocês acham, hein, da atitude de Marcos Braz. Vocês acham que ele está se empenhando pelo time do Flamengo? Vocês acham que ele agora está fazendo a coisa certa? Deixa aqui nos comentários, que é muito importante, né, a sua opinião. Bom, gente, muito obrigado por acompanhar mais um vídeo e até a próxima. Saudações rubro-negras!